Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou de volta com mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. A receita que eu preparei para vocês hoje é a sugestão de uma de nossas inscritas, que vai ser hambúrguer. É bem simples de preparar, mas fiquem comigo até o final para vocês não perderem nada, tá? Que eu vou ensinar passo a passo. Hoje eu não vou ensinar vocês a fazer o pãozinho do hambúrguer, porque ele é um processo mais longo, mas eu prometo que eu volto a ensinar vocês a fazer esse pão, tá? E se você não é inscrito no canal, se inscreva no meu canal, deixa o joinha aí pra mim, compartilhe com os amigos. E também eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo a receitinha pra vocês, não se preocupe. E também as minhas redes sociais para vocês me acompanharem lá também. E vamos pra receita? Gente, aqui eu já estou com os ingredientes do hambúrguer. É a primeira etapa, vai ter outras etapas. Aqui eu tenho 500 gramas de carne, patinho, pode ser a carne que vocês quiserem, uma carne mais, uma carne menos, com menos gordura. E aqui eu tenho 100 gramas de costela, para deixar o nosso hambúrguer mais saboroso e com um pouquinho mais de gordura, senão ele fica muito seco se você fizer só com uma carne mais, com menos gordura. Aqui eu tenho pimenta moída na hora. E aqui eu tenho sal, e aqui tem um mix de temperinho desidratado. Aqui tem cebolinha, alho, cebola, e acho que é isso. Eu não vou usar nada de ovo, tomate ou alho moído na hora, porque ele tem um cheiro muito forte. E se eu usar aqui ovo e tomate, ele vai ficar bolinho de carne, daí não é isso que a gente quer, tá? Então a gente tem isso aqui, eu vou modelar com a mão. Eu tenho aro ali, mas eu não vou usar. Eu vou facilitar para quem não tem esses aparelhinhos em casa, para que todo mundo possa fazer, tá? A gente vai modelar na mão. Vou temperar com sal, com pimenta, desculpa. Aqui é a gosto, tá? Pode ser mais e pode ser menos. Sal. E o temperinho. Aqui é bem pouquinho mesmo, só para dar um pouquinho de sabor. Agora eu vou mexer com a mão mesmo para poder ficar bem compacto aqui os temperos. Eu tenho aqui o fundo de uma assadeira. Eu forrei com papel manteiga para ficar bem fácil para depois a gente tirar ele dali, para não grudar, tá? Aqui é isso. Agora eu vou pegar uma bolinha, tanto assim mais ou menos, umas 100 gramas. Vou fazer uma bolinha. Ó, tá vendo? Venho aqui. Ó, e vou dar uma achatadinha assim, ó. Vai depender do tamanho do hambúrguer que você quer. Eu quero ele um pouquinho menor. Então eu não aperto muito. Vendo? É bem fácil, bem tranquilo de fazer, não tem segredo. Quem tiver o aro, pode fazer dentro do aro. Agora eu vou modelar todos e vou levar no freezer para ficar mais ou menos 30 minutos congeladinho. Porque na hora que eu for fritar eles não vão ficar desmanchando, vai ficar melhor, tá bom, gente? Daqui a pouco eu volto com todos eles aqui. Pessoal, aqui eu tenho cebola roxa, mas se vocês quiserem usar a branca, pode usar. Eu estou usando essa porque ela é menos ácida. Eu vou levar para caramelizar até ela reduzir pela metade, tá? Aqui eu tenho maionese, eu optei pela industrializada, porque tem pessoas que não gostam da maionese com a gema crua. Eu até ia fazer, mas aqui é uma das opções. Tem bastante variedade de molho, mas esse aqui é um molho bem simples que eu vou mostrar pra vocês. Maionese, aqui tem picles, aqui tem mostarda e aqui tem ketchup. Eu vou misturar esses quatro ingredientes aqui e esse aqui eu vou levar pra caramelizar. Eu deixei aquecer bem aqui a minha frigideira. Agora eu vou colocar um pouquinho de azeite, só um pouquinho. E vou caramelizar a minha cebola. Até ela ficar bem douradinha. Ela vai reduzir pela metade. Isso aqui é um processo que demora bastante. Há uns 20 minutos. No fogo bem baixinho. Vou deixar ela aqui.
Gente, eu tô aqui com meus pães. Esses pães aqui foi eu que fiz mesma, tá? Eu não vou estar ensinando vocês a fazer esses pães nesse vídeo, senão fica um vídeo muito longo. Mas no próximo eu prometo que eu volto a ensinar vocês a fazer esses pãezinhos, ó. Tá vendo? Eu vou levar na frigideira pra dar uma, fazer uma crostinha crocante. Aqui a gente vai fazer um método bem simples, bem caseiro, porque eu não tenho a chapa, tá? Então eu vou deixar aquecer a minha frigideira aqui, a minha saltese, bem quente. No fogo bem baixo para não queimar. E vou colocar aqui. Vamos ver se tá bem quente. Ele tem que ficar bem quente. Então ele começa a cozinhar aqui. Eu quero que dá uma. Que faz uma crostinha, tá? Vou colocar uma parte só porque ela é pequenininha e não cabe as duas. Vou deixar aqui por um minutinho. Daqui a pouco eu volto. Fica assim, pessoal, levemente douradinho. Eu esqueci de dizer para vocês que ali na frigideira eu coloquei um pouquinho de azeite, bem pouquinho. Agora a gente vai selar o nosso hambúrguer. Eu vou colocar aqui um pouquinho de azeite aqui mesmo, bem pouquinho. Eu tenho que deixar a minha frigideira bem quente para que ele não comece a soltar água e ele sele por baixo. Vou deixar aqui por uns 3 minutinhos de cada lado. Procura não ficar apertando, deixa ali, não mexe ele, deixa quietinho. Pra ele fazer aquela crostinha selada. Vou colocar o molho. Um pouquinho mais. A cebola caramelizada. Aqui a gente entra com o hambúrguer. Aqui eu estou usando queijo prato, mas se quiser usar outro, pode usar. Tomate. Eu vou colocar 2 fatias porque tá bem fininho. Vocês procuram cortar mais fininho, que fica mais bonitinho e mais fácil para morder. Agora eu vou colocar o alface. E agora a gente vem com a outra metade do. Gente, esse foi o resultado do nosso hambúrguer de hoje. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo.